Este programa é livre para todos os públicos. Santo Anjo da Guarda do Brasil, rogai por nós. Que alegria chegar em sua casa no início de mais uma semana, convidando você para a oração. Estamos unidos para rezar o Santo Terço. Eu já convido você a enviar a sua intenção para nós. Ali no meu Instagram, Sônia Venâncio CN, eu já estou recebendo e quero rezar com você, apresentando a sua vida e as suas necessidades ao coração da Virgem Maria. Seja muito bem-vindo e desejo a paz para você em casa que reza conosco. Quero também acolher os peregrinos que estão conosco. Tem gente aqui de Joinville, tem gente aqui de Goiás, de Sergipe, de onde mais? Amazonas, Belo Horizonte, uai. No 3 você vai dizer de onde você veio, combinado? 1, 2, 3... Isso, vamos aplaudir uns aos outros nesta alegria de estarmos juntos em família para rezar o Santo Terço. Quero também acolher com alegria o Padre Clayton que está conosco. Sua bênção, Padre. Bem-vindo. Deus abençoe, Sônia. Já estava com saudade, faz tempo que eu não consigo ficar também para esse horário da oração, né, por causa de outros compromissos. Mas rezar às 6 horas, pedir a Nossa Senhora todas as bênçãos do céu, principalmente nesse horário, pela Canção Nova. Então o coração da gente sente de alegria e sempre nós temos um grande carinho, um amor pela Sônia Venâncio, né, que representa para a gente esse amor à Nossa Senhora. Esse final de semana já é também o acampamento do Mariano, né? Isso aí, Cenáculo Mariano. Isso, o movimento também, principalmente os sacerdotes são chamados a entregar o seu coração à Nossa Senhora. Então esse fim de semana vai estar belíssimo aqui, né? É isso mesmo. Então, já na sexta-feira, nós temos a missa presidida pelo Padre Paulo Ricardo, iniciando esse encontro nacional do Movimento Sacerdotal Mariano. E depois vamos ter aqui, no horário do terço, a consagração ao Imaculado Coração de Maria. Vamos fazer juntos o Cenáculo Mariano. Então, você venha, traga sua família, traga sua caravana e venha participar conosco. Quero acolher também o Sérgio no violão e a Renata Maria. Bem-vindos. Obrigada. Sempre bom estar aqui com você que vem até a Canção Nova, mas com você também que nos acompanha pelo sistema Canção Nova de tantos lugares, né? Nem sempre você está em casa acompanhando. Às vezes estamos em tantos lugares e vamos ali pela rádio, pelo YouTube, internet, que nos ajuda a entrar em oração. São os companheiros de oração que o Senhor envia. Então, uma alegria estar com você também no início desta noite. Amém. E com a Renata, eu também quero colocar aqui Dom Décio, né, rezando pela sua saúde, apresentando a sua vida à Nossa Senhora. Ele que é um companheiro de oração, que está sempre acompanhando lá na sua casa. Então, Dom Décio, o nosso abraço, a sua bênção e a nossa oração por sua vida. Quero colocar a Laia e a Maria Salomé, que está aqui à minha direita, do Rio de Janeiro. Olha só que linda, mãe e filha. E elas dizem aqui para nós: aprendi a rezar o terço mariano acompanhando a Canção Nova todos os dias. Vamos aplaudir, gente, que bênção. Aplaudamos o sistema Canção Nova de comunicação, que leva esperança, que ensina a rezar, que ensina a amar a palavra de Deus. Quero também colocar a Julieta, que está em casa, aniversariando nesse dia, parabéns. Vou rezando também com a Célia, que também deixou o seu bilhetinho aqui, dizendo que agradece porque está pela terceira vez aqui na Canção Nova. Levante a mão, a Célia, e reza por toda a sua família, sua comunidade, Deus abençoe. Vou colocando também o Jorge e a Arlete, que está completando 50 anos de vida matrimonial. Vamos aplaudir. Deus abençoe, louvado seja Deus. Parabéns por esse testemunho de fé e de amor. Rezo também pelo Davi, 7 anos em casa, o vovô Chiquinho, o vovô João, Andréia, toda a família Elsa, Matilde de Caçapava. Rezo um terço com a Canção Nova. Deus abençoe. Também rezo pelo Mateu, que está para marcar o nascimento, é isto? Marca passo. Gente, marca passo, padre. Você tem que prestar seu óculos para mim, padre. Vamos rezar também, então, pela saúde do Mateu. Coloco também do Rio Grande do Sul, né? O Jorge Arlete, já falei. Também 76 anos da Geralda, Assis de Belo Horizonte, está aqui à minha frente, né? Pelo menos uma vez por ano ela vem em peregrinação aqui na Canção Nova pedir a bênção ao Pai das Misericórdias. Há 10 anos, né? 10 dias que ela fica. Muito bem. Coloco também a saúde da Alessandra, da Glorinha, Joana. Rezo também pelo aniversário de casamento da Silvana e Nailo, 13 anos, estão em casa de Salvador, nosso abraço, nossa oração. A saúde da Regina, tantos outros pedidos de oração, nós vamos colocando aqui juntos. A saúde do Douglas Dias, de Lorena, também o Laércio de Piquete, por sua saúde. E você em casa também, vai trazendo as suas intenções. Tenho certeza que aí pertinho de você tem uma imagem de Nossa Senhora, ou quem sabe um quadro, ou mesmo segure do seu terço e vai entregando a Nossa Senhora aquilo que aflige o seu coração, aquilo que tira a sua paz, os medos, doenças, preocupações. Vai entregando a Nossa Senhora, pedindo que ela interceda com você e por você diante de tantas necessidades que nós trazemos hoje neste terço. Padre, as suas intenções. Pedimos a Nossa Senhora também pela saúde do Bernardo de Matos Andrade, ele também é de Belo Horizonte, Minas Gerais. Rezamos pela saúde da Bruna, da Marina, da Maitê, também pelo Carlos Roberto e Priscila, são de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Também pelos 43 anos de vida matrimonial do Dejair e Raquel. Estão aqui? Ali estão. Deus abençoe. Eles estão rezando pela família deles, pelo Fernando, pelo Guilherme, pela Leila, Fernando, Olívia, Maria Fernanda, pela Manuela e pelo João. Eu também coloco aqui o menino Theo, 4 anos de idade, lá em Baipendi, que também pela sua saúde, pela sua recuperação. A caravana da Associação dos Aposentados estão conosco, 52 pessoas. Levanta a mão aí, a caravana chegou agora há pouco. Vamos aplaudir, acolhendo essa caravana que vieram participar do terço. Deus abençoe. Quero também rezar pela Lourdes, Lourdinha e Deus Mar. Colocando aqui, 25 anos, das bodas de prata. É isso? Deus abençoe. Quero também rezar com as intenções da Renata. Renata, qual a sua intenção? Quero apresentar o pedido de oração do José Marques, que pede pelo seu cunhado Damião Antônio Ribeiro, que está internado na UTI em Mauá, São Paulo. Apresento também todas as pessoas que entraram em contato pelas nossas mídias sociais, Renata Maria CN, e também pelas mídias sociais da Canção Nova, que são muitos pedidos. Apresento também o meu pai, que acompanha lá em Orobó. Esta semana, semana anterior, nós perdemos nossa tia, irmã dele, então coloco nossa família em oração. E assim coloco também todas as famílias, todas as pessoas que perderam seus entes queridos, que a Virgem Maria visite, né, e acolha e ampare cada um. Quero também trazer algumas intenções de quem está em casa e que reza conosco, que enviou o seu pedido de oração ali no Instagram, Sônia Venâncio CN, a Renata, que diz assim: obrigada, Senhor, por mais um dia vencido com sua bênção. Amém. Coloco também a Roseli, que diz pela paz e saúde, a Lucimar, que está conosco, dizendo: estou rezando com vocês. Rezo também pela saúde da Andréia, que está no CTI, que Nossa Senhora possa visitá-la através da nossa oração nessa hora. Coloco também a Leonice, que pede oração por seus filhos, netos, reza pela paz. Coloco também a Andresa Souza, também pedindo oração pela paz mundial, reza pela sua família e também para que consiga alcançar a graça da maternidade. Nós assumimos o seu pedido em oração, Andresa. Que Nossa Senhora possa conceder essa graça a você e a tantas esposas que estão conosco nesta hora, também pedindo a graça, a bênção, o dom da maternidade. Coloco também as intenções da Rose Maria, pede pelo seu filho Rafael e tantos outros pedidos que vão chegando aqui para nós. Nós queremos viver essa corrente de oração, rezando e assumindo também este apelo da Igreja, que pede a nós que estejamos numa intercessão contínua, clamando o dom da paz. De forma especial no Oriente Médio, nós estamos aqui unidos, pedindo mesmo que os anjos trabalhem, que Nossa Senhora trabalhe também junto com os anjos, para que os corações possam se abrir à graça de Deus. Que durante esta oração, muitos corações possam se converter. Você crê nisso? Nossa Senhora disse para São Domingos de Gusmão que o rosário tem a força de converter os corações mais endurecidos. Então, se há pessoas da sua família, entrega agora essa pessoa em oração, tome o seu terço em mãos e vamos rezar juntos, com muita confiança, com muita devoção. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Primeiro mistério gozoso, nós contemplamos a anunciação do anjo Gabriel à Virgem Maria. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Montserrat, rogai por nós. Beata Inhaxica, rogai por nós. Segundo o mistério, nós contemplamos a visita de Maria, sua prima Isabel. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Terceiro mistério, nós contemplamos o nascimento do menino Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Quarto mistério, nós contemplamos a apresentação do menino Deus no templo. Pai nosso que estais do céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Beata Inha Chica, rogai por nós. Último mistério, nós contemplamos a perda e o encontro de Jesus no templo entre os doutores da lei. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Santo anjo da guarda do Brasil, rogai por nós. Jesus, Maria e José, a nossa família vossa é. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomarmos debaixo do vosso poderoso amparo, e para mais vos obrigar, vos saudamos como a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvem, e depois desse desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Dirigindo o nosso olhar confiante à Nossa Senhora, cantemos a consagração, renovando a nossa entrega e confiança a Deus por meio de Nossa Senhora. Minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente, toda vós, e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou. Desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como coisa e propriedade vossa. Amém. Como coisa e propriedade vossa. Amém. E pela intercessão da Beata Inha Chica, sobre todos aqueles que agora apresentam os objetos para serem abençoados, a água, a vela, o sal, o óleo, os crucifixos, os terços, as medalhas, as fotos, você que apresenta também os seus remédios, você que pede as graças a Nossa Senhora para a sua saúde, para a sua família. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão da Beata Inha Chica, a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Eu vou encerrando com uma convocação para você do coração do Santo Padre, o Papa Francisco. Ele está convocando a nós para um dia de jejum e oração. Vai acontecer amanhã, 17 de outubro, a igreja no Brasil e no mundo inteiro, nesse dia de oração e de jejum pela paz. A Canção Nova vai se unir ao Papa, e você que nos acompanha, você que está aqui no santuário, viva também. Rosário, jejum, adoração eucarística, todos juntos em oração pela paz. No 3, nós vamos encerrar juntos dizendo: viva Nossa Senhora. Combinado? 1, 2, 3. Viva Nossa Senhora! Viva!